Oi pessoal, mais um vídeo no canal Família Lime. No vídeo de hoje, galera, nós estamos separando só roupa de sair. Isso mesmo, mas antes de começar esse vídeo, não esqueça de deixar os likes e se inscrever no canal. Então bora começar, gente. Estamos aqui separando roupas e formando looks. Como assim formando looks? Formando looks, só. Aí, a gente tá formando looks. Isso mesmo. Mas como assim, Jéssica, formando looks? A gente vai pegar uma roupa que não combina nada com nada. Tipo essa blusa aqui. Ela não combina com nada que eu tenho. A gente vai pegar e vai fazer ela combinar hoje. Isso mesmo. Então vamos lá. Colocando vocês aqui. Vamos passar. Essa calça, ela parece que é super velha, gente, mas essa calça é nova. Foi R$200. Mas é isso. A gente vai pegar essa calça que também não combina com nada. E é isso. Essa blusa aqui, eu já vou separar aqui no cantinho. Aí a gente tem essa calça que combina com muitas coisas. Aí a gente vai ver. Aí aqui nós temos esse próprio disso daqui, que são conjuntos. Então eu não sei com o que é que vai combinar. Aí nós temos essa roupa aqui. Calma aí, gente. Calma aí, meu povo. Isso daqui é pijama. Calma aí, gente. Vai dar certo. Isso daqui é o conjunto que eu falei. Aí isso daqui é um. Pra formar os looks. Aí esse combina com esse, na minha opinião. E é isso. A gente tem um, dois. Não sei, gente. Eu não sei. Ai, ai. A gente tem que achar. Deixa eu ver, tem que procurar. Um short combina com esse daqui. Esse daqui até que combina. Mas eu não gosto dessas tiras. Vou pegar uma tesoura pra me cortar. Porque, gente, eu não gosto de short que amarra. Depende do modelo. Esse daqui eu não gosto muito. Mas eu amo esse short. Porém, não, tem que mexer. A gente vai cortar essas tiras porque eu não gosto delas. Olha, cortei uma. Pronto, aí que a gente já tem outro look formado. Aí quando eu for sair, eu já pego os looks tudo separado, entendeu? Ó, falta agora pra esse. O próprio aí de cá. Não faço a mínima ideia. Não faço a mínima ideia mesmo. Aí. É, deixa eu ver. Deixa eu ver outro short. Que short é esse? Não, não gosto desse. Eita, gente. Difícil, viu? Muito difícil. Não faço a mínima ideia do que se formar. Não faço mesmo. Porque, tipo, eu só pensava as mesmas roupas, os mesmos grupos. Mas eu tenho que aprender a combinar as coisas também. Pra não ficar repetitivo demais. A gente tem esse crop. Ó, esse crop. Temos esse short aqui. Também. Que vai combinar com alguma coisa aqui, mas eu não sei o que, né? E é isso, gente. A gente tem que combinar com as coisas. Somente combinar. Ai, ai. Vamos fazer esse crop aqui. Ver com a sua calça depois. Ó, vai faltar essa blusa aqui. Essa blusa eu poderia ver. Deixa eu ver se tem que, né?
caso que o menino tá seguro. A gente tem dois shorts aqui. Esse foi esse aqui. Aí a gente vai pegar e vai ver o que aqui vai combinar, né? Mas é isso, gente. Então, esse foi o vídeo. Espero que tenha gostado. E se tiver gostado, deixa o like. Se inscreve no canal. E ativa o sininho das notificações. E até o próximo vídeo. Tchau.